Midgar, não seja hostil com os nossos visitantes. Midgar? Esse cosmo... Então você está aqui. Ainda me lembro da agressividade do seu cosmo. Que boa memória, Shiryu. Hã? Yoga? O que pretende? Achei que era um guerreiro deus de Odin. Shiryu, não tornará a usar a sua mão direita nunca mais. Yoga. Por que está fazendo isso, Yoga? É muito simples, Shiryu. Quando eu vim para Asgard, percebi que Odin era o deus mais poderoso de todos. Ele é inclusive mais poderoso do que Atena. Ele é o único deus. Do que está falando? Lute! Yoga está falando sério. Você é muito teimoso, tolo cavaleiro de Atena. Yoga. Não tenho alternativa, Yoga. Trovão Aurora! Dragão nascente, ataque-o! O que eu fiz, Yoga?